abençoe hoje mais uma vez. Como sempre, Thiago Splinter, valeu mesmo. Terror pelo seu meu espaço aí. A gente tá agindo agora aí com os caras, os irmãos nossos do Note, divulgando o nosso último lançamento. Gaga. This one's called Harado. Fuck you, primitive.
Chegando ao final aí do, do som. Thank you.
Thank you.